Justiça. O crime aconteceu ontem à noite na rua Seringueiro Chico Mendes. Segundo a polícia, a vítima conversava com amigos na frente de casa, quando foi abordada por dois homens que já chegaram atirando. Ele foi identificado como Marcos dos Santos. Segundo testemunhas, os suspeitos ainda não foram identificados. Violência.